levar o capacete no braço do que dá pra mulher usar. Esse aí tá de parabéns. Depois, né? Sei não. Caralho, desce que se vai ou se fica. O cara fica na porra do telefone e daí quer andar devagarzinho, olhando pra frente do telefone, pra frente do telefone.
Thank you.